Boas, pessoal. Bem-vindos a mais um episódio da Bundesliga. Hoje temos connosco mais um convidado especial, Carlos Chaim, jogador fantástico, médio possante, daqueles à antiga. Chaim, bem-vindo. Gosto enorme de ter-te Obrigado. aqui connosco hoje. Hoje um jogador com o teu currículo e obrigado por ter aceito o nosso convite. Tá, obrigado eu e parabéns pelo projeto. Vamos lá falar de futebol, aquilo que nós sabemos falar e aquilo que nós mais gostamos. Forte, Gonçalo. É isso mesmo, Chaim. Obrigadíssimo. Vamos lá bater bola, como se costuma dizer na gíria futebolística. Chaim, pergunta para Quijinho. Tenta-me dizer numa frase o que é que representa para ti o futebol. A minha grande paixão, o meu primeiro grande amor, sem dúvida. É aquilo que eu mais gosto e é a minha vida, simplesmente isso. Diz-me uma coisa, tu começaste no Carcavelos e depois passaste para o Casa Pia. Estás 4 anos no Casa Pia. Qualquer jogador, acima de tudo, tem a ambição de ser mesmo jogador e dar aquele salto. Quando é que tu começaste a perceber que podias ter carreira enquanto, neste caso, carreira ou futuro enquanto futebolista? E se achas que por teres começado por um tipo de formação não tipicamente daquilo que é os grandes, te moldou mais a personalidade e o teu caráter? É assim, acima de tudo, a formação não tem nada a ver com a formação atual. Era uma formação, as equipas eram. Eu, quando comecei a ver que podia ser diferente, senti-me diferente, a partir dos 15 anos. Tive a sorte de ir para o Carcavelos perto de casa com grandes amigos. O treinador na altura era o Vítor Damas. E quando tens um treinador como o Damas, e logo no primeiro ano diz: olha, tratava-me. O meu nome é Carlos Narciso Chaim, então tratava-me sempre pelo apelido do meio. Desculpa, de mim disse: Narciso, eu acho que tens tudo para poder lá chegar. Obviamente, ouvindo isto de um homem como aquele, começas a sentir que poderás ser diferente. Aí abdiquei de muita coisa, daquilo que os jovens fazem, e comecei-me a debruçar um pouco mais para o futebol. Também a escola, fui sempre um bom aluno, mas foi a partir dos 15 anos que comecei a ver que tinha possibilidade de lá chegar, sem dúvida. Já tinha essa. Já fui sempre focado nas coisas, sou focado. E já desde os 15 anos sou focado. Quando eu quero uma coisa, quero algo. Vou atrás, eu acho que é das características daquilo que herdei dos meus pais, acho que foi essa, persistência e acreditar que tudo é possível, obviamente. Acho que foi a partir dos 15 anos. E tu achas que isso faz a diferença quando principalmente tu te percebes que podes ter talento, mas se não tivesse essa capacidade de trabalho, isso pode fazer de facto a diferença de não poderes chegar lá? Sim, sem trabalho e sem persistência, obviamente, e ouvir bastante, acho que é importante. A minha juventude, a nossa juventude, muitas na altura ouvíamos muitos mais velhos, agora mudou um pouco. Tínhamos essa ideia, as coisas eram mais difíceis o trabalho. E eu abdiquei muita coisa. Às vezes, eu a partir dos 15 anos comecei a fazer aquilo que hoje em dia os miúdos fazem, que é os ter os PTs e por aí adiante. Eu já fazia com 15 anos. O dinheiro que era-me dado pelo meu pai, graças a Deus, eu durante a minha infância tive uma infância tranquila, porque o meu pai trabalhava em Angola, na Diamante, viemos para cá, para Portugal, muito novos e tínhamos tudo e facultou o colégio logo ao princípio e o dinheiro que o meu pai nos dava eu era para o ginásio, para ter uma bola, obviamente. Mas sem trabalho, e sem trabalho também é sorte. Dizem que a sorte trabalha-se. A sorte, as lesões nunca tive e o facto também de ter jogado na rua, o facto de ter compromissos com a minha mãe, estávamos cá, três miúdos, com a minha mãe e aquela rigidez que nós tínhamos de horas de chegar a casa, acho que foi muito importante também para mim. Ok. Tu, entretanto, tu fazes 4 anos como eu referi no Casa Pia e Nunca surge a sabia. oportunidade do Estrela da Amadora. Aliás, eu acho que foi uma das grandes fases da tua carreira, não só pelo teu excelente desempenho, mas também possivelmente pelo enorme carinho que tens pelo clube, pelas amizades que lá fizeste, pelos adeptos. Como é que foi essa tua história de ires para o Estrela e como é que foi todo esse percurso? Eu, acima de tudo, eu ponho o Casa Pia também um bocadinho num patamar. O Casa Pia, tive os 4 anos que eu tive na altura. Coincidi muito com o Zé Calado, também que um grande nome ficou português, o Rui Borges também, havia o Luís Cavaco, uma equipa muito boa como o meu treinador, que era Vítor Moya, tinha sido treinador, jogador do Benfica e conhecia bem a divisão que nós estávamos, ele apostou em mim. Já tínhamos um grupo muito bom e jogávamos muito. Eu jogava sempre num patamar acima e o Calado. Depois, na altura, quando eu vou para. Era júnior, às vezes era chamado para os séniores, quando depois tornei-me sénior. Subimos logo com 15, 16 pontos sobre o segundo classificado. Na altura, apanhávamos equipas dos Açores, que eram complicadas, onde também jogava o Pauleta. E
e apareceu aí o exército. Apareceu o exército e eu pensei que naquela fase ia estagnar, porque não era fácil aqueles 6 meses, mas compreensão de todos e também a minha, por exemplo, a minha maneira de levar também, consegui que me dispensassem na hora do treino, treinámos à noite, fazia as coisas normais e ia treinar e depois voltava até para o quartel. E aí eu vi logo que as coisas, o caminho estava a abrir, o caminho não, ninguém tinha posto obstáculo. Depois, quando eu estive na tropa, foi na altura, estava no Casa Pia, há um dia todo de serviço e aparece uma telefona e dizem que havia um treino Casa Pia. O Casa Pia, mas eu não podia ir, consegui dar a volta, falar com as pessoas e lá fui lá eu, rápido logo, com estrela, foi aí simplesmente, foi mesmo, chegar a equipar, o Moia meteu-me e bastou-me meia hora para o Ministro João Alves me chamar e dizer, olha, tu vais para a estrela para o ano, caso queiras. Foi simples, foi uma coisa tão simples, parece, foi natural, foi muito natural. Tu diz-me uma coisa, nesse espaço de 6 meses pensaste que poderia-te quebrar ali um pouco o comboio, apanhares o comboio? Em relação ao exército, estamos a falar em relação ao... Sim, porque não é como agora. Eu vi, tive colegas meus que tiveram esse problema também. Há muitos que, se não estás focado naquilo, à medida que vais para... Deixas de treinar, começas a habituar àquela vida, começas a, depois não tens plano A nem plano B. Se tiveres vários planos, aí obviamente consegues, há muitos que deixam e vão fazer outro tipo de vida. E eu, na altura, o futebol era a minha vida, apesar da escola ser um bom aluno, mas não. Mas o meu foco era aquilo era mesmo... Sim, era como estavas a dizer, tipo, o foco principal. Era o meu foco era aquilo, era foco aquilo. E o futebol era puro, podemos falar na pureza, porque os jogos eram à tarde, aos domingos, aos sábados, e quem via os jogos todos os domingos, ir aos estádios, não via televisão, ganhas uma paixão que é impossível, que agora... Eu conhecia todos os jogadores da Primeira Liga e da Segunda Liga, era impressionante. Conhecia, era uma paixão pelo jogo. Hoje em dia os miúdos têm tudo, não, muitos que jogam, né? Já havia muitos miúdos a dizer que são profissionais que não gostam de ver futebol. Isto faz-me um bocadinho... Faz-te um pouco confusão, não é? Como é que é um jogador... Como é que é um miúdo de profissional de futebol não vê jogo? Como é que aprende? E nós aprendemos a ver os outros e a conhecer os outros. Às vezes faz-me muita confusão. Os tempos são outros também. Sim, estás a falar que és um jogador ou que foi talhado ou que foi trabalhado tudo aquilo que é futebol de rua, não é, Carlos? Exatamente, foi importante na primeira fase, como tudo, mas hoje em dia eu compreendo que é impossível com as escolas, que existe com as escolas, eu compreendo que é impossível haver isso, mas há países, estivemos a falar do mercado africano, mercado sul-americano, isso acontece também devido também às condições também financeiras e aquilo que envolve um bocadinho também o país em si. Não é? Por acaso tem aparecido muitos jogadores do Brasil e da Argentina e por aí adiante, e África parecia muito mais, mas hoje em dia acho que o jogador está muito formatado também. Isto também perdeu-se um bocadinho aquela alegria. Constrói-se jogadores formatados, não se constrói a criatividade. Isto também devido também a esse passado, não é? Este passado. A rua, as pessoas não sabem, que é um dos aspectos que eu às vezes falo com as pessoas. A rua, nós driblávamos carros, driblávamos pedras, driblávamos ali. Isso parece que não era um treino personalizado, não é? E fazia-se balizas com tijolos. Exatamente. E outra coisa que é um fundamental hoje em dia, esse problema, nós sabíamos cair. O futebol hoje não se sabe cair. O próprio, a reação e algo, a coordenação de motora, que eu reparo também que estou na área do treino, nota-se um bocadinho também é isso. O facto de caíres, levantares, o sofrer, é isso que na rua que nós tínhamos. Pronto. Hoje em dia também as condições são outras, são melhores. Os próprios campos. Os sintéticos também vêm dar um bocadinho também um critério diferente também, copulado. Os tempos mudaram, nós percebemos isso. Os tempos mudaram e temos que evoluir com eles, exatamente isto também. Nem é tudo verdade. Nem tudo que é agora que é mau, mas já temos coisas muito positivas. Acho que melhorou muito. Sim, muita coisa. Melhorou muito. Tu fazes 4 anos fantásticos no Estrela e praticamente com uma certa naturalidade aparece o Futebol Clube do Porto. O Futebol Clube do Porto que tinha na altura Paulinho Santos, Jorge Costa, Secretário, Vítor Bahia, que eram Drulovic, sim, pesos pesados do Futebol Clube do Porto, e depois junta-se também, exatamente como tu falaste, o Drulovic, o Eloísio, o Jardel, o Doriva. Tínhamos o Doriva, o Rui Barros, o Secretário, o Fernando Mendes, o Esquerdinha, o Leocasque,
grandes jogadores. Depois surgiram as novas, surgiu o grande fenómeno também, todos, o Alenichev, o Deco e por aí adiante. Acho que apanhei uma fase muito boa. Eu no Estrela apanho uma fase fantástica, jogadores fantásticos também. Conseguimos o sétimo lugar, salvo erro, melhor classificação, como disse o Fernando Santos. O Estrela era uma equipa que tinha, na altura, para não estar a falhar, nós tínhamos um meio-campo, eu jogava muito. Chamava o irmão gêmeo com o Jordão, com o Rodolfo, o Leal, o Ivkovic, o Paulo Santos, o Rebelo, o Gaúcho, o Paulo Ferreira, o Mário Jorge. Tínhamos por aí para não estar aqui a falhar o Velik, que era um bósnio que jogava, que era fenomenal da maneira que jogava, mas éramos imbatíveis nem em casa. Nós, naqueles anos, os grandes perdiam sempre. Nós tivemos um ano que ganhámos os grandes todos e íamos aí para estar fora. Eles eram ali. O Mr. Fernando Santos começa a ganhar a alcunha de Robin Hood. Na altura, porque roubávamos os pontos aos ricos, não dizia. E nós éramos uma... E deste ano, muitos foram para a grande equipa. Depois foi Jordão Ah, antes. Depois foi Jordão. o Estrela nessa altura tinha grandes Nós equipes. tínhamos. Um bom treinador, boa estrutura, não faltava nada. Depois, naturalmente, fui para o Porto. Tive várias propostas para ir. E vou ser sincero, de várias propostas, cá para o Porto, tive a oportunidade de ir para fora, vários anos, era sempre, no primeiro ano acho que não estava preparado, tive logo no primeiro ano para ir embora, disse, não, mas não vai, preciso mais ficar mais um ano, no segundo ano também acho que não estava preparado, porque tem que existir também ali uma aprendizagem, e jogares e sentires-te seguro, no terceiro ano já estava seguro, fiz mais um ano, fiz 4 anos maravilhosos, fiz 107 jogos, 101 a titulares, fiz 5 Fantástico, golos, não é? sim, fiz golos e pronto, só não fiz mais jogos porque depois houve uma altura que também tive uma lesão, tive uma proposta, tive quase aí na altura, era o Mr. Paulo Autori e estava no Benfica, foi no, na semana foi que ele ia me ver, a partir do quinto metatarso, e na altura, e depois fiquei os 6 jogos, 7 jogos no final no estaleiro e também por não ir, mas pronto, mas a vida. Depois tive para ir para o Sporting também, depois tive para a Inglaterra, Coventry, tive várias, algumas propostas, até para a China na altura, e naturalmente foi quando houve a oportunidade do leque de escolher. Tive 3 ou 4 clubes para poder escolher. Quando eu vi o Porto, eu disse, não, eu tenho que ir para o Porto. Tu conquistas na altura o Penta com o Fernando Santos, não é? Exatamente, Espetacular, sem não é? dúvida. Fantástico mesmo. Foi. Sim, o Penta, primeiro. Falamos um pouco desse título tão especial e dos anos que passaste no Futebol Clube do Porto, e uma coisa que intriga muita gente, que é o que é pertencer a essa mística que toda a gente fala do Futebol Clube do Porto? O que é isso? É assim, a mística do mundo falam já fizeram várias perguntas e já vi muita gente a falar até do próprio da própria situação do mística, não tem a sua maneira de descrever. Eu acho que acima de tudo é a grande paixão, sentirmos uma coisa, sentirmos algo grande que é nosso. Eu acho que acima de tudo foi isso que eu senti nos anos que estive lá e os anos que estive a viver e aquilo que eu gosto do clube. Porque chegas lá. Eu, enquanto jogador, quando jogava nos anos, naqueles anos, quando jogava no contra-Porto, senti que o Porto era diferente. Estava até a maneira de eles estarem dentro do campo, da maneira como eles ajudavam e entre a ajuda que eles tinham. Os outros clubes também tinham, atenção, mas eles tinham algo diferente. Depois, quando cheguei lá, o facto de vir de Lisboa, e ser recebido como eu fui, e chegar lá e dizerem-me logo como aquilo funcionava. Pois era. Depois foi crescendo no campo. Tu não podias num lote de 24, não podias ser diferente. Tinhas de ser igual a eles. Tinhas de ser de garra. E aquele acho que era um clube à minha imagem, da maneira como eu jogava, da maneira como eu me sentia. Acho que foi uma luva. Acho que encaixei bem nessa luva. E era diferente. Era, não sei explicar. Era da maneira como todos os dias eram. Todos os treinos eram uma alegria para os treinos. Eu saí sempre satisfeito do treino. Apesar do princípio não fazer parte do 11, depois comecei a jogar sempre, mas fazia sempre parte. E eles não me deixavam cair, sempre. Sim, tu tinhas Não uma me deixavam. concorrência forte, hein? Tu tinhas Doriva, tinhas Paulinho Santos, não era fácil. Tinha Dar destaca. o Emílio O Bairro Peixe, o também. Paulinho Santos, tinha o Chipô, tinha o Lipchei. Eu chego lá do Estrela e comecei a jogar, no meio daquele meio campo todo.
Mas foi trabalho, mas eles também. E os quem joga no meio campo também ajudavam muito. Porque ele dava para todos, como havia tantos jogos também, e nunca, eu nunca senti discriminação, nunca senti algo diferente. Depois começou, a paixão começou a crescer muito. Era uma. Depois quando íamos jogar, depois quando íamos para fora fazer as pré-épocas fora do país, os jogos para a Suíça, para a França, para a Alemanha, para a Holanda, ver a quantidade de adeptos, ver a Inglaterra, era perfeito. Foi perfeito. Nunca achei-me tão bem naquilo. Sim, tu sentiste quando foi a primeira vez que entraste no balneário, fazias parte de um grupo. Sentiste? Senti-me. Eu também aqui, Gonçalo, eu também tinha aqui uma. Quando eu falei com o Estrela, quando não estava preparado na primeira fase, Sim. a questão é essa também. Eu tive 4 anos de primeira divisão antes de chegar ao Porto. E eles já me conheciam. E eu sempre jogava com o Porto. Eu cheguei ao Porto, fazia golos. Cheguei a fazer golos e andava sempre, ia lá. E era o do. Um osso duro de roer também para eles. Eles também conheciam-me. O facto também de eles também saberem um bocadinho a minha fibra também Sim, ajudou-me. podem. Sei. Sim, sabiam isso, obviamente. E isto também ajuda bastante, vou ser honesto. Agora, se caso tu não chegas, quando um estrangeiro chega cá, tem que mostrar logo. Obviamente. E aqui eu já mostrei. Eu cheguei lá, mas era diferente. Mas eles próprios, e eles eram muito amigos. E nós, depois tornei-me muito amigo. Muito unidos até agora, falamos muito. Ainda há pouco tempo estive a falar com o Domingos, estive a falar com o secretário, com o Rui Correia, que estava lá, porque de vez em quando falo com o Capucho. A ligação nós falamos muito, com o Carlos Paredes também mais tarde, com o Deco falo bastante. São situações que deixas de jogar, mas eles continuam a ser a tua ligação. E nunca deixei de o fazer. Por exemplo, quando eu vejo o capitão João Pinto é sempre uma festa, o Bibó. São pessoas que iam no balneário me mandei, mas faz parte, eu acho que um bocadinho faço, sinto-me parte daquela história. Sim. O que estás a dizer é que levaste amizades para a vida. Não é só unicamente a parte do trabalho em si, Sim, mas também sentes exatamente. O futebol é. que levaste amizades para a vida. E Exatamente. como é que foi conquistar o Penta, na altura? É assim, o Pedro, O quando o sentimento. Pedro cheguei. Sim, o sentimento foi. Porque o Penta foi dos títulos, ou dos títulos, que é mais desejado no futebol português. Por mim que seja. Quando a gente fala isso, É é outra. verdade, sim, nós sabemos. E o Penta veio. Uma pessoa tem uma equipa que está há 4 anos a ganhar. Não se cansa. Tínhamos até chegado um Hexa. Até foi do percurso aí, acho que também éramos a melhor equipa. Aí tivemos que escolher várias competições e acabamos por. Deixar um bocadinho esta para trás e depois quando chegamos já era tarde. Já era tarde. Devemos também ter sido o Hexa naquele ano. No Penta, é uma equipa, quando cheguei era um objetivo muito grande. Era como se fosse a Liga dos Campeões. Porque aquilo seria a primeira equipa, a própria cidade do país que não íamos queriam aquilo. E depois quando ganhamos aquilo foi mesmo ufa. Lembro-me tão bem e até agora falamos muito isso. Nós tínhamos uma equipa fantástica. Começa pelo golo do falecido Rui Filipe, depois também isto foi um símbolo, é algo também que ninguém esquece. Nós, quando chegámos lá, sabíamos conhecíamos a história do Porto. Quando eu cheguei lá, já sabia a história e tive que aprender a história. E depois foi aquele ano, depois foi um ano fantástico. Um ano, tínhamos Zalvik, aquele aqui também, era Zalvik, Eu vi também que chegava jogava, muito, é verdade. também era craque, craque, craque. Aqui. E depois, quando ganhamos num ano difícil, conseguimos, ganhamos em termos de confronto direto com as equipas do Sporting, do Benfica e Boa Vista na altura, conseguimos ganhar. E depois foi num jogo, foi aquele célebre jogo e fomos ao Alvalade, que a decisão seria lá, mas antes de começar o jogo, o Boa Vista acaba por empatar com o Farense e depois nós conseguimos o Penta. Mas foi incrível, depois quando para chegar. Quando chegamos lá, fomos ao Marquês, o Marquês não, aos Aliados. Os aliados. Fomos aos Aliados, quando chegamos lá, aquilo foi uma loucura. Foi uma loucura. Algo fantástico. Eu ainda persisto, isto eu hoje em dia ainda dou entrevista em relação para falar do Penta, isto é impressionante. Já passaram vários anos, ainda Então, falo do marco do Penta. futebol português, o que é que és? O Fernando Santos é considerado pelo engenheiro do O Penta. engenheiro do Somos os Penta. dois do Penta. Nós estamos lá no museu, não é por acaso que estamos lá no museu, a equipa do Penta, e quando quem tiver essa possibilidade nem toda a gente tem, de entrar
Estado do Dragão e poder, eu neste momento, devido à possibilidade também àquilo que eu faço, de vez em quando fazer os jogos e entrar pelos corredores, pelos elevadores e ver as imagens, as tuas imagens, as imagens da tua equipa e dos teus colegas, acho que é algo fantástico. Ainda te deixa aquele nervosinho, aquele nervosismo ou aquela borboletas no estômago, como costuma dizer, quando vês essas imagens? Eu vejo muito e nós temos sempre que há comemoração do Penta, no ano que foi, e tudo isto aparece, e as pessoas telefonam, e eu tenho através da, obviamente, das comunicações, hoje em dia é muito mais fácil obtermos as coisas, tenho tudo, imagens, tenho tudo, a camisola do Penta ainda tenho a bota lá direito ainda tenho, só não tenho as meias, e o prémio não tenho, já gastei. Já tu gastaste. Já gastei para a minha família, não, agora mais a brincar. Mas acima de tudo foi fantástico. Ainda recordo-me, ainda arrepia. Entretanto, depois praticamente tu sais do Porto, tens a tua primeira experiência fora de Portugal, no Saragossa. Depois também passas pelo futebol grego. Como é que foi essa experiência na exigente da Liga e o voltar a trabalhar outra vez com o Fernando Santos no Panathinaikos? Eu adorei estar em Espanha, adorei. Tinha uma equipa, o Saragossa tinha ganho a Taça do Rei e na altura tinha uma muito boa equipa, mas o problema do Saragossa foi, fiz 27 jogos, o problema do Saragossa naquele ano foi o treinador que era basco e o pessoal ali havia algum problema, com um treinador bom, nós em terceiro lugar da Liga, despediram um treinador, não sei porquê. Depois aquilo foi. Depois vinha outro, tivemos 5 treinadores, 4 treinadores. Estava lá o Escurdinha. Sim, estava lá o Escurdinha. Tínhamos uma equipa fantástica. Jogámos a Supercopa com o Real Madrid, que era o Luís, estava o Luís Figo na altura. Ganhámos em casa, lá fomos perder 3-1. Eles ganharam a Supercopa. Fiz os 2 jogos. E depois, na altura, quando eu tinha o Málaga para ir na altura também, tinha 2 equipas, apareceu-me o Mr. Fernando Santos Panathinaikos, das melhores equipas gregas, Panathinaikos Olympiacos, na altura era Panathinaikos Olympiacos, não é como agora com o Olympiacos, tirando os últimos 2 anos, ter feito passeia completamente no campeonato. É verdade. Já tínhamos uma equipa. A minha equipa do Panathinaikos, que eu tinha, posso dizer, até pessoas conhecem, era o Fissas que no Benfica, o Seitarinas que no Porto, era o Karagounis que no Benfica, era o Adonis Nicopolides, era o Bacinás, foi, resumindo, a equipa do Panathinaikos era 70-80% da equipa que ganhou o europeu em 2004. E eu, neste 2004, exatamente, em 2004, tive o prazer de estar com eles, quando eles estavam no Algarve, fizeram mais jogos, e eles sabiam, pois conheciam o Katsouranis, o Davizas, Tsartas, estive com eles, eu, na altura, quando eles estavam no Algarve, ia ter com eles, e como sou muito amigo do Adonis Nicopolides, uhum. E na altura, e o Karagounis, e o Fissas, ia ter com eles, e foi praticamente era a equipa, tinha o Lisa Debe, tinha o Kohl, que é uma equipa fantástica, uma equipa muito boa, muito boa. E o futebol? E o futebol grego, como é que era? Apaixonante? Ao extremo mesmo? Ao extremo mesmo. Futebol grego, em termos de público, em termos de serem doido pela causa, é o futebol grego. Não estamos a falar só de um clube. Estou a falar se formos a Salónica, o Ares, por aí adiante, o PAOK, que é um estádio dos adeptos, que aquilo é o Tomba, é impressionante, o AIKA... equipas fantásticas, aquilo era o Olympiacos, era na altura que eu conhecia, estava lá o Rivaldo, apanho o Rivaldo, apanho o Giovanni, o Carrão Boas que não apanho, havia um jogador que era do Jurtovic, que era um sérvio muito bom, acho que tinha uma equipa fantástica, aquilo era também. Nós também tínhamos, porque aquilo era, por exemplo, a minha mulher foi ver o jogo 1 vez ou 2 vezes, porque também é impossível. Os campos estavam rodeados mesmo de polícias. Mas um dos jogos que mais me lembro foi que o Fenerbahçe ganhamos 4-0, jogava o Rito Ortega no Fenerbahçe, na altura, fomos lá à Turquia e ganhamos 4-0, foi aquilo, o estádio, quase aquilo feito da voz. Aquilo é impossível. Fantástico, não é? É, pois foi, aquilo fantástico. E acabo por ficar lá 1 ano, podia ter ficado mais anos, porque a minha mãe na altura faleceu e eu, obviamente, o
fusível, o sentimento é que uma pessoa bloqueia completamente durante aquele tempo. E depois tive a proposta três anos, e pronto, não estava bem da cabeça na altura. Sim. E depois, no último dia da inscrição, aparece uma oportunidade do Marítimo, acho, a Madeira, porque eu tinha, estava planejado, havia equipas gregas também, tive uma oportunidade até de ir para a Waika e alguns, tive na altura a Regina, era o Carlos Paredes, telefonaram, o Jorge Mendes falou comigo, mas na altura eu não ligava muito, não era o dinheiro que era menos importante, eu queria mais alguma possibilidade de ir para Portugal. Portugal e projetos, é isso? Sim, depois houve uma altura e apareceu-me o Marítimo, acho que foi a decisão mais correta, porque os 4 anos que passo na Madeira, tanto no Marítimo como Nacional, foram anos de estabilização emocional, foram anos que comecei a ver a vida de outra maneira, comecei a estruturar-me diferente, conheci pessoas que são importantes na minha vida agora, são importantes na minha vida, como o Alain, na altura já namorava, já não, com a minha mulher já estou com ela quase há 30 anos, uma namorada de infância, crescemos juntos, até agora ainda estamos juntos, e na altura conheci os meus amigos do futebol, o Alain, por aí adiante, o próprio Pepe, e pessoas que neste momento são importantes, é aquilo que eu aprendi. Acho que os 4 anos foram 4 anos que eu não trocava por nada, nem por Barcelona, nem por Tu tiveste 4 anos lá na Madeira, não é? Fazes 2 anos no Marítimo e fazes dois anos no Nacional. Tu tens uma equipa, aliás, nós estávamos a falar há pouco, em off, tu tinhas uma equipa fantástica no Marítimo, uma equipa como já foi. Sim, o Nacional também, sim. O Alain, tinhas o Luís Filipe, tinhas o Brigel, tinhas o Dani, tinhas o Silas, tinhas o Van der Gag, uma equipa fantástica. O Léo Lima, Pena. Tínhamos uma equipa, nós, esta equipa também foi uma equipa, foi montada no Ministério da Ajuda. Fomos para a Europa, que o Marítimo estava sempre lá em cima, naquela altura. Depois saiu o Ministério o que ajuda, depois apareceu o Mariano Barreto, depois faz um trabalho notável. Nós, até dezembro, estávamos em segundo terceiro lugar. Tu fazes ganhar Alvalade, dois lugares, não é? Tu fazes dois destes lugares com o Marítimo, não é? Sim. E mesmo assim, e no Nacional também. E fomos a UEFA, jogamos com o Glasgow Rangers e perdemos para fase de grupos em penalti, que até fui eu que assumi o primeiro penalti e falhei. Sempre digo, não, essas coisas, nem tudo na vida é bom, não é? Nós não podemos também fazermos da vida como muitos fazem, só se lembram das coisas boas e das negativas. O futebol é como tudo na vida, não é? Há decisões boas e decisões más. E a vida é mesmo assim, o que é branco, o preto é preto e amarelo é amarelo, por aí adiante. E por aí tínhamos uma equipa fantástica. E tive a sorte, e tenho orgulho em dizer, que neste ano no Marítimo ajudei muitos jogadores a atingirem patamares, pois mais tarde que vieram a ser realizados, como o Pepe, o Luís Filipe, o Tonel, todos comigo tiveram o Léo, o Marcinho, os jogadores que chegaram comigo naqueles anos foram todos para a equipa grande, Danis, Isalães, por aí adiante. E eu acho que um bocadinho também eu e os mais velhos, obviamente, fomos muito importantes nessa aprendizagem deles. E muitos deles, hoje em dia, também, quando falamos, por exemplo, eu convivo muito com o Alain, e o Alain estava sempre comigo, e não esquece, às vezes ele diz: é pá, aquilo que dizias é verdade, mas jogavam tanto, mas não foi por minha causa, foi mesmo por talento deles. Depois tive os 2 anos maravilhosos, depois tive para ir, acabei o contrato, e o presidente Carlos Pereira queria me dar um ano, e eu disse: não, presidente, eu para. Ou dá-me 2 anos, depois, quando queria-me dar os 2 anos, tive quase que ir para o Hannover, e na altura que fizeram as coisas, foi o jogo, nunca mais me esqueço dessa situação. Foi um jogo, foram ver um jogador do Marítimo a Barcelos, ou de Gil Vicente também. E o treinador, foi um treinador de junto, falou em mim, porque já me conhecia das competições europeias, do meu passado, e viu que também em plenas condições e vieram falar comigo. Da maneira como eles quiseram fazer, foi que eu tinha comunicado o meu empresário para poder fazer negócio. Eu disse: não, esqueça. Pá, abdicas ou para lá? Não, esqueça. Eu para ir tenho que ir com o Jorge Mendes. Foi o Jorge, eu falei com o Jorge disse: achei, isso é tranquilo, pá, 50 por 50, não é? É uma coisa normal, não vamos cortar, é pá, tudo bem, mas as pessoas queriam tudo, não queriam tudo. Depois a própria parte também que me destinavam também, então eu é que ia dar o correr, o dinheiro era muito bom. Mas da maneira como queriam fazer, não é? Então eu é que sou cavalo de corrida, então é que foi e disse: não,
não estou interessado, não estou interessado, podia ter ido, se fosse hoje também faria a mesma coisa. Depois tinha o Wigan, pediram para ir fazer lá testes, eu disse, agora com 29 anos ou 27, 28, estou a fazer testes, agora como passado vou fazer testes, agora vou fazer testes. Depois apareceu, é quando me apareceu o Nacional também, tive o cuidado de falar com o presidente, o Carlos Pereira, dizer que, presidente, como você não me deu, passou aqui uma equipa que estava interessada, e ele tranquilo, foram 2 anos também maravilhosos, as amizades manteram-se, também fiz 2 anos, uma equipa também fantástica que nós tínhamos também, Patacas, o Hilário, o Diogo Benagli, o Miguelito, que também acaba aqui para o Benfica, o Alonso, o Kleber, o Alexandre Goulart, que para mim que era um gênio, muitos jogadores muito bem, o Ricardo Fernandes, o Bruno, o Amaro, Pateiro, espetáculo, nós tínhamos uma equipa também fantástica, também fomos à Europa, fizemos também um grande campeonato, no ano seguinte com o Manuel Machado, com o Carlos Brito, também foram 2 anos maravilhosos também. E depois uma coisa, como é que surgem os projetos Chipre e Irão? Qual é que foi o fascínio desses destinos na altura? É assim, porque como eu estive fora, e quando aparece-me no Chipre, conhecia bem a história, porque Grécia e Chipre são irmãos, não é? Em termos da língua e daquilo que é o contexto e de tudo que envolve em termos políticos e tudo, eu já conhecia um pouco, eu sempre gostei da cultura grega, cipriota é parecida, e na altura me aparece uma académica, era o Mr. Melo Machado, vai para lá, mas havia aqui uma condição, o Nacional era para ficar no Nacional, o presidente queria que eu ficasse, mas eram 4 anos, eu também vi, pronto, 4 anos maravilhosos, também tinha que mudar. Eram 4 anos, que eu sei que há muito tempo num sítio também as pessoas podiam cansar, eu também podia cansar, era muito bom, e eu também queria mudar de ares, apesar de ter ficado lá também, não haveria problemas. Depois, quando aparece-me essa situação de tinha 31 ou 32 anos, ou 33, sim, 33 anos, aparece-me uma idade que agora é diferente, só se agora já não é, agora pode jogar até os 40, apareceu-me académica, Missão Manuel Machado, mas havia um jogador que, se eu ia, se o jogador saísse, que era o Nodói, que era um jogador que era no meio campo muito bom, que era um jogador que era muito bom, havia uma vaga, ou eu ou ele, não é? E, obviamente, o jogador acabou por não sair e não se fez o negócio, não se fez, depois apareceu o telefonoma, quem me telefona? Cleiton. O Cleiton me telefona-me do Chipre e disse, achei, pá, tem que um treinador que ia falar contigo. E eu não sabia onde é que o Cleiton estava. Eu disse, onde é que está? Mas eu vi conheço esse indicativo. Aparece-me do outro lado de campo. Cá lá. Eu como percebo um bocadinho também do a língua, a galerinha e a facilidade de línguas. E estava sempre me interessei por isso. Carlos, cá lá, tudo bem? Sim, Carlos. Era um treinador que gostava do Panathinaikos. Adorou o ano que eu esteve lá. Quando viu que soube que o Cleiton falou em mim cheinho, ele disse, não. Bora, traz o Cleiton. Queres ver que não, estou fenómeno. Carlos, tens que vir para aqui. Disse ao Mister, então, não, vem para aqui, depois tratamos tudo aqui. Disse, então, os salários com a casa. Não, vem para aqui, tudo bem. Para um bilhete, fui para lá, tratei tudo lá. E acabei por ficar. Fiquei lá. E fazemos um grande ano também com o Cleiton. Era eu, o Cleiton, era o Pistoleiro Silva, que jogou no Boa Vista, era o Nandinho, era o Mário Carlos, nós tínhamos uma equipa impressionante. Pá, correu maravilha, aí joguei, era para ficar mais 1 ou 2 anos, mas depois houve lá problemas, porque o Chipre é bom. Mas sempre quando chega, eu comecei a ver a falta de estabilidade. Porque em dezembro eles têm tendência a mudar os jogadores. Da minha equipa, nós estávamos a lutar para ser campeões. Pá, mudaram 7 jogadores, que eram os jogadores bons. Que era o José Walter, o brasileiro jogava muito. Eu disse, mas o que é que estes querem? Pá, pois era muito esquisito. Eu disse, não, isto não é para mim. Já estava com 33 ou 34 anos, aparece-me o Irão. E aparece o Irão. Através do Armando Sá, que me telefona. Olha, não estás interessado em vir aqui numa equipa que estão precisando de um médio, deram o teu currículo, gostaram muito de ti, mas depois lá fui eu. Fui para Buxer, que é a terra do Taremi, já lá, Buxer. Mas foi pouco tempo, não, mas já estava, depois disse, não, já é a altura
se estivesse em Portugal, é diferente, é a altura de melhorar as botas. Acho que já, acho que a carreira foi boa, o sonho foi bom. Agora, não estava lá. Eu disse logo, agora tenho que... Eu sou assim, agora acabou, agora tens que começar a fazer. Porque eu tinha o receio, se eu prolongasse um ou dois anos, depois tinha problemas em começar outro tipo de vida. Uhum. E acho que é o grande problema de quem acaba o futebol, esta fase, depois de acabares, começares uma nova vida, eu acho que é o grande problema, eu acho que é o maior desafio. E o jogador não pensa muito nisso. Que é o grande medo, e esse receio, porque eu comecei a ver colegas meus acabarem mais cedo. Eu joguei com um núcleo de jogadores que já estavam quase a acabar a carreira. Uhum. Comecei a sentir as dores, aquilo, o caminho difícil que eles estavam a percorrer. O que é que vou fazer? E aquilo começou-me a entrar muito na... no subconsciente e disse, não, tenho que me preparar, tenho que estruturar. Tens que começar a antecipar, não é? Sim, comecei a estudar, acabei 12º, faltava uma cadeira, acabei 12º, estudar à noite. Acabei 12º, comecei a tirar a formação, pronto, e disse, olha, cheguei à minha mulher e disse, olha, acabou, não. Pronto, acabei. Acabei numa sexta-feira, terça-feira já estava a trabalhar no outro projeto, como empresário de jogadores. Tive 3 anos maravilhosos, correram bem. Cheguei em 3 anos e disse também, pronto, isto não é vida para mim. Isto não tenho, apesar das coisas estarem a correr bem, sim, podia ser um grande empresário agora, sem dúvida, tenho essa noção, mas não era para mim. Disse também, não quero. Mas está ligado ao futebol, não é? É sim, mas era, não é como empresário. Depois entrei no material desportivo da Nike, como sócio. O Zé Monteiro, que é o representante da NEC agora em Portugal, para o futebol, começamos juntos. Posso dizer que o Zé Monteiro, neste momento, é uma referência a nível nacional. Ele é que está nos processos do Marítimo, as equipas que patrocinam o NEC, é ele que ele é que é a cara, mas também não era para mim. Depois meti-me como na formação da Dragon Force. Depois comecei a tirar o curso de treinador e apareceu uma a situação de ser treinador através do Álvaro Magalhães com Domingos, correu bem, pareceu-me um comentário desportivo que também gosto muito. Foi assim, as coisas. Estou a treinar agora também o Abob, estou em vários projetos. A minha mulher está ligada ao ensino, tem um Instituto de Línguas, Farm Language aqui em Oeiras, que é uma referência a nível nacional. E pronto, e agora o meu momento neste momento é treinar os miúdos do Abob da Next Level para ir para os Estados Unidos. Tenho um filho que tem possibilidade de ir para os Estados Unidos, que é um bom jogador, tem uma média de 17, está na universidade, tem 18 anos. E agora é estudar e ver outros projetos que estão inseridos, como o embaixador da Liga. Pronto, eu estou metido em várias coisas. Continuas uma coisa que é polivalente. Foi sempre. Fazes todo o meio campo. Eu faço todo aí. Eu não tenho medo de trabalhar, que acima de tudo que é o prazer que eu tenho. E esse estigma que havia dos antigos jogadores, que só quem foi jogador tinha que estar ligado ao treino, ser diretor esportivo. Você... Mas é curioso a tua abordagem, é curioso a tua abordagem e tu saberes que tens que parar porque tens que antecipar o teu futuro. E muitas vezes exatamente. Isso acontece. E de facto é curioso a tua abordagem, não é? Não é, e às vezes é aquilo da maneira como te rodeias, acima de tudo. É como te rodeias. Como te rodeias, eu digo sempre ao meu filho, eu digo com quem andas, eu digo quem serás. Eu digo sempre. E eu tive sempre o prazer, tive sempre o cuidado e tive sempre sorte de andar com pessoas boas ao meu lado. Os meus grandes amigos são os meus amigos de infância. As pessoas que eu mais falo são os meus amigos que cresceram comigo. E quando estamos juntos aqui não há cheinho, não há nada. É Pelé, Carlos da maneira como conhecia. É normal. Não há. E como eu digo sempre, quem deixa de jogar futebol, há duas situações. Pode-se meter em qualquer área. Pode-se ser mecânico, é uma profissão fantástica, nova, porque eu gostava de ter tirado mecânica, gostava de ter aprendido mais carpintaria, acredito que se soubesse, estava numa área de carpintaria a ter sucesso, gostaria de ter sido vendedor numa área, de ter aprendido, eu acredito aqui também, eu acho que é fantástica, gostaria, por exemplo, cozinho, neste momento não é, a minha mulher diz que tem, mas se eu acredito, se eu tirar um curso. Tempo disto, acredito que o curso pode ser bom cozinheiro e montar um restaurante. Restaurante não, montar não é fácil. Eu acho que tudo, nós somos capazes de fazer tudo. Temos é que estar focados e aprender e saber ouvir, acima de tudo. Boa, fantástico, fantástico, Cheinho. Percurso incrível, fantástico. Obrigado. Em jeito de conclusão e fecho, fazemos aqui só uma pequena brincadeira. 3 perguntas, sem pensares muito, e respostas rápidas. O que é que levas do futebol, Cheinho? O que é que eu levo do futebol? Amizade. Boa.
Excelente. Tem tudo a ver com aquilo que tu já falaste anteriormente, não é? Já, exatamente. É. Sem dúvida. Companheiro que se tu falhasses em campo, sabias que estava ali e cobria a tua retaguarda. Já, sem dúvida. Companheiros, tive muitos. Qual é que achas que tem à cabeça já? Não, posso contar a história. Vou nem tudo também ao Porto, também tinha o Jordão. Posso falar do Jordão, tinha o Hénio. Os outros, pronto, já falamos, eu acho que eles, o destaque que eles têm é o destaque na introdução. Também tenho que falar nos companheiros que eu tive, que não são visíveis, mas que eu gostaria de falar. O Jordão, o Rebelo, o Hénio, o Bruno, que jogava no Marítimo, jogou Nacional, que era no meio-campo, Kleber. Eu tive grandes, mas podemos falar no Jordão, porque acho que eu sem o Jordão, o meu futuro seria diferente. O Jordão foi muito importante nos anos que teve no Estrela. Foi quem me ajudou a dar solidez, foi quem me ajudou a brilhar também, foi ele também, foi. Porque, e fazer-te crescer e dar o próximo passo, não é? Fui eu e ele, porque eu tornei melhor jogador com o Jordão. O Jordão tornou-se melhor jogador comigo. Nós éramos uma dupla que fazíamos trato. Às vezes havia dias que eu sobressaía porque ele dava-me um pouco mais para mim. Eu acho que acima de tudo isto era mesmo. Sozinho não se consegue fazer nada. Fala-me do Jordão. Tem que ser tudo como uma equipa e como uma união. É, exatamente. Fala no Jordão. Sim, maior conquista. Maior conquista? É aí no futebol. Maior conquista no futebol. Futebol, quero eu acho... O que tu quiseres. É, assim, o que tu quiseres. O que sou hoje. A maior conquista do futebol. A tua personalidade, do teu caráter. Futebol deu-me isto. Conheci muita gente fantástica. Conheci tanta gente que vocês nem imaginam. Tanto caráter bom, tanto caráter difícil, tanto caráter. No futebol conheci de tudo, de tudo. E isto foi a maior. Como disse o miúdo Caetano, que acabou o futebol. O futebol foi a minha universidade, foi a minha. A aprendizagem da escola. Exatamente. Fantástico. Excelente, Shaim. Enorme carreira, enorme percurso que tu tens, de facto. Obrigado por tudo mais uma vez, a tua disponibilidade e a tua ajuda. Sucessos enormes, é o nosso desejo. Um abraço e tudo a correr bem. Obrigadíssimo, está bem? Igualmente para vocês. Não, obrigado, hein? Bem, um abraço. Obrigado. Tá,